Olá pessoal, eu sou Thiago César, médico oftalmologista aqui em Belo Horizonte. Vou falar com você que tem um bebê que está com calásio, apareceu essa bolinha aqui no olho, você está preocupado, está preocupada com seu filho. Então assim, a gente tem uma série de glândulas aqui na margem da pálpebra e essas glândulas, elas são profundas em toda a extensão da pálpebra. E a parte que ela solta a secreção dela, que é gordurosa, é aqui na margem da pálpebra, na linha d'água, onde que a gente passa o lápis. E criança pode ter, adultos também, inclusive os bebês. Pode ter uma inflamação, ali fica parecendo uma espinha, fica bem inflamadinho, bem localizado nessa glândula. Nesse estágio mais agudo, nesse estágio mais imediato, forma o tersol, o ordéolo. É uma inflamação, parece mais com uma espinha. E se aquela secreção ela não sai, se aquilo vai se internalizando, vai se encapsulando, forma o calásio, que já é uma bolinha mais calma, menos dolorida, que tem um caráter mais crônico. Então é muito importante, quando a gente está diante de uma situação dessa, fazer a limpeza na margem da pálpebra. Pode ser com o próprio shampoozinho de lavar a cabeça de neném. Os nenéns menores, a gente pode pegar uma gazinha com soro e fazer uma limpeza bem, bem delicada ali da região, deixar bem limpinho. Mas o sabão é importante para tirar a gordura mesmo que está obstruindo aquele canal. E a compressa quente, igual eu ensino aqui em uma série de vídeos sobre o calásio no meu canal, pode ser feita também em bebês, em crianças menores. A gente tem que tomar um cuidado maior, porque aquilo ali é tudo pequenininho e mais frágil. Então a gente tem que tomar um certo cuidado com a intensidade do calor. Mas não tem que ter uma preocupação muito grande. Isso pode acontecer em crianças, em nenéns, em bebês, bem pequenos. Mas nesse caso é importante que a gente faça uma avaliação oftalmológica. Até mesmo porque, que nos estágios iniciais, se a gente entrar com uma medicação de uma pomadinha de antibiótico com inflamatório, ali um composto, pode atuar mais rápido e isso resolver mais rapidamente. Porque se ele vai cronificando e insista, fica aquela bolinha, a solução é operar, é fazer uma cirurgia. Em bebês menores sempre é um desafio, porque a gente vai ter que fazer uma sedação, é uma anestesia mais profunda. Com certeza o custo-benefício de tratar precocemente é muito maior. Compensa muito mais que a gente não vá para cirurgia. Isso em crianças e em adultos, mas em bebês muito mais, né? Então marca um oftalmologista, leva, traz aqui no consultório para a gente ver que a gente pode fazer um tratamento mais adequado e te ajudar aí em casa. Procura aqui no meu canal a série de vídeos de calásio, que às vezes você vai pegar uma dica ou outra que pode ser usada aí na sua casa também e evitar, não, até mesmo você tratar essa situação agora. E em outro caso que começar bem precocemente, você já entra com as medidas de tratamento em casa que tem uma tendência a melhorar bastante e nem deixar evoluir tanto. Espero revê-lo em breve, espero revê-la em breve no novo vídeo aqui no canal. Um abraço e até lá, pessoal!